Muito boa noite, amigos e amigas. Sejam bem-vindos ao Sabatina CanaCast, tá? Essa iniciativa da Cana Brasil e da Pública Chaça, que vem trazendo alguns convidados a serem sabatinados, na verdade, entrevistados. A gente quer conhecer um pouquinho dessa turma que entende de cachaça, entende de coquetelaria com cachaça, que trabalha para a valorização da cachaça. E hoje a gente vai ter um convidado aqui muito legal, que faz um trabalho muito importante, principalmente para a qualidade da cachaça, reflete-se muito, né, no trabalho que ele faz e não menos do que participando dessa evolução. Eu tenho dúvida que as madeiras que são que fazem com que as cachaças sejam envelhecidas têm participação muito forte nessa evolução da qualidade da cachaça. Mas antes quero trazer aqui, dar boa noite aos meus parceiros, o Arnaldo Ribeiro e o Otávio Cachaça, que são os nossos hosts dessa entrevista, desse bate-papo, né? Boa noite, Arnaldo. Boa noite, Otávio. Mais uma aí para a gente contemplar e guardar esse material maravilhoso, né, cara? A gente fazer esse arquivo, né? Quase um arquivo confidencial com essa galera que é tão importante para a cachaça, né, bicho? Boa noite, Fábio. Estamos aí. Essa entrevista vai ser muito interessante. É um mercado que vem evoluindo tremendamente, mas é muito mesmo esse mercado de envelhecimento de cachaça. Boa noite, Fábio. Boa noite, Arnaldo. É um prazer estar aqui com vocês e entrevistar, né, o nosso convidado. Ele vai trazer informações muito importantes, ainda mais nessa área de tanoaria, né, que a gente acha poucas coisas na internet, não entende muito bem como funciona, e é isso aí. Show de bola. Ó, antes de começar, eu queria fazer uma pergunta a vocês e deixar no ar aqui. Ainda tem espaço para o envelhecimento da cachaça evoluir, cara? Porque, ó, a quantidade de madeiras diferentes, né? A quantidade de cachaça envelhecidas em madeiras diferentes, hoje a gente perde as contas, né? E isso é muito bom para a cachaça. A gente tem visto isso, a gente vai falar sobre isso na live com o Luiz, mas eu acho que mais importante ainda é se vai aparecer mais coisas. Vocês acham que aparecem ainda mais coisas? Estão sendo descobertas novas madeiras que possam estar sendo envolvendo no trabalho com a cachaça, Arnaldo? Você acha que ainda pode vir aparecer coisas novas? Com certeza. Com certeza vai aparecer, sim. Nós estamos num país tropical. Na realidade, não é só madeiras novas, é questão de tosta, é questão. E isso aí, com certeza, o nosso entrevistado viu muito isso na Europa, com o Carvalho. Mas no Brasil tem essa questão, né? Da questão do. São as variáveis com as madeiras que a gente não testou ainda. Tá, e tem que ser testada, que são o que é feito com carvalho há muito tempo. Joia, maravilha, maravilha. Eu pergunto isso a vocês, gente, porque há um tempo atrás eu fiz uma live falando de madeira para o pessoal de Portugal, um pouquinho antes da gente fazer as etapas portuguesas, e não tinha tanta madeira, isso tem um ano e pouquinho, não tinham tantas madeiras como hoje tem. Então, em um ano e pouquinho, as coisas já evoluíram muito, então a gente fica muito curioso o que pode acontecer daqui a algum tempo, mas ninguém melhor do que o Luiz para falar um pouquinho com a gente. Então, quero dar boas-vindas e boa noite ao Luiz Cláudio, né, da Tanoaria, que hoje é parceira do concurso Cachaça Classic, né? Não era o momento para falar, mas já estou aproveitando. Muito obrigado, Cláudio, né, por essa parceria, o mais novo parceiro do Cachaça Classic de Coqueteiros, e faz um trabalho incrível, né, na Tanoaria Agulhas Negras, que é conhecidíssima, né, Cláudio? Você já é da casa, já é do meio, como o pessoal fala, já é dessa bolha maravilhosa da cachaça. Bem-vindo, irmão. Olá, pessoal, tudo bom? Boa noite. Eu que agradeço estar aqui com vocês. É um prazer vir aqui falar sobre cachaça, sobre madeira, sobre tanoaria. É uma coisa que está no nosso sangue, né? Faz parte do nosso DNA. Então, é sempre um prazer falar sobre isso e enaltecer a nossa cachaça, que é um produto 100% brasileiro. É um produto que está só engatinhando no mercado internacional. Eu acho que a gente precisa falar muito e muito e muito e muito sobre cachaça ainda. É isso aí. Bom, gente, ó, lembrando, é um material que vai ficar guardado, ele vai estar disponível tanto no canal Público Cachaça TV quanto no canal do CanaCast, tá? A gente começou lá com a Kelly, foi o primeiro episódio, o segundo episódio foi com o Eduardo Prado, fermentador de ideias, e o terceiro episódio está sendo
aqui com o Luiz Cláudio. Né? Como a gente falou, a ideia é produzir um material que fique de arquivo, de estudo. Né? A gente tenta tirar o máximo do convidado, então a gente divide isso em 9 perguntas, né? 3 minhas, 3 do Arnaldo e 3 do Otávio, e a gente vai intercalando, começa pelo Arnaldo, Otávio e fecha comigo, para a gente bater esse papo com o Luiz aí e falar muito de madeira. E é um assunto que eu adoro, cara, eu sempre aprendo muito. Então, sem mais delongas, senhores, vamos começar a bater um papo com o Luiz. Então, vamos trazer aqui o nosso layout maravilhoso, que foi feito para nós esse layout aqui. Bom, Arnaldo, contigo. Luiz, recentemente, tem muito pouco tempo mesmo, você foi para a Europa e você passou, acredito que mais de um mês na Europa, não sei. Mas eu vi muitas postagens suas da sua visita na Europa. E você visitou muitas tanuarias. O que você está trazendo, que você viu na Europa e você está trazendo de novo para a sua indústria, como algo que. Você viu lá e falou assim: não, isso aqui eu vou fazer. Arnaldo, eu realmente fiquei quase 2 meses na Europa. Eu fui a Portugal, Espanha, fui para a Escócia e tive a oportunidade de conhecer desde a tanuaria, uma tanuaria em Portugal, pequena, com um funcionário só, que era o proprietário da empresa já há quase 40 anos, tudo manual. Lá ele fazia o barril manualmente, todas as máquinas, não tinha máquina, entendeu? Eram só ferramentas. E foi uma coisa assim, muito interessante você se dar de cara com aquilo, né, na Europa, né? A gente acha que vai chegar lá e vai ver tudo com uma modernidade, tudo de outro mundo, enfim. E a gente vê que não, que nem tudo são flores, né? E as coisas são difíceis tanto lá quanto aqui. E Certo. agora o que me achou, que me deixou assim muito feliz é de saber que tanto lá quanto aqui, é lógico que lá em outras, fui em outras tanuarias também, em Portugal também, fui em tanuaria na Escócia, fiz um curso inclusive na Escócia, mas o que me deixou assim muito feliz é saber que algumas técnicas, as técnicas mesmo de tanuaria, tanto lá quanto aqui, são as mesmas, entendeu? Você pegar um barril de uísque, você fazer um novo fechamento, fazer entre as anduelas, entre as tampas. Aqui a gente faz com taboa, lá também eles fazem com taboa. Já tinha visto que no México também faz com taboa. Taboa, para quem não sabe, é aquela planta que cresce no brejo, uma planta comprida, alta. Ela até no, no, na ponta dela parece que dá tipo uma salsicha, né? Que quando você pega, ela solta toda. Aquilo é taboa. Se você pegar essa taboa, cortá-la bem rente e levar, deixar ela secar por uns dias no sol. Você apertar, você vê que ela é uma. Como eu vou dizer? Ela é grossinha, ao mesmo tempo, quando você aperta, você sente que ela vai aderindo, ela vai se chegando. Então, quando você coloca ela na madeira, e a madeira, depois, quando você coloca a água e a madeira fecha, com a taboa ali no meio, no seu vão, aquilo ali é uma aderência natural, né? A gente preocupado também com a poluição, com o meio ambiente, enfim, evita quase todos os nossos produtos, quase não, 100% dos nossos produtos são naturais, até que a gente faz o fechamento dos barris. Então foi isso, o começo foi assim, depois fui para uma tanuaria bem grande, quando eu vi um maquinário, desde que a madeira a tora chega, aí passa por uma máquina, que depois já sai a ripa, né? A duela, que a gente chama aqui, aí a duela, aí não, sai a ripa, aí a ripa passa na máquina, ali já dá a envergadura, já dá o corte, já dá o grau, para você já fabricar o barril. Então isso é muito interessante, porque aqui no Brasil nós não temos essas máquinas. Então o que a gente tem que fazer aqui no Brasil? Você tem que pegar a serrafita e fazer o contorno. Você pega uma ripa e faz o contorno, vai cortando, para ficar a angulação do barril, para depois você fazer a duela. Então é um trabalho muito gigantesco. Aqui no Brasil nós somos guerreiros para fabricar barril, entendeu? Mas uma máquina dessa lá estava valendo preço, é coisa de 400 mil euros. Então é inviável para a gente aqui, é inviável, não tem como a gente comprar uma máquina dessa. Então teremos que continuar fazendo nossos barris de forma artesanal. O que é muito legal também, porque hoje em dia ainda não é tão grande a comercialização de madeiras nacionais, né, de barris nacionais. Com
madeiras nacionais. Apesar de termos tantas madeiras hoje em dia, são mais de 40 madeiras hoje já estão envelhecendo cachaça. Algumas já não temos, elas não são certificadas, não tem nenhuma documentação que diz que aquela madeira é própria para envelhecer cachaça. Mas é feito testes, análises químicas, né? Que comprovam que aquela madeira não vai trazer nenhum mal para o consumidor final. Então, essa madeira, dessa forma, a madeira, o pessoal já começa a vender. Já tem uma liberação para vender a bebida. Em carvalho, amburana, jequitibá, balsa, castanheira, frejó. E muitas dessas madeiras, hoje em dia, já são até proibidas de corte, né? Tem algumas madeiras que no Brasil já estão, como a castanheira, a seringueira, o mogno, algumas que são proibidas. Enfim, mas como a gente estava falando lá da Europa, das tanuarias, eu achei muito interessante que muitas delas têm visitação, entendeu? E às vezes, uma vez por semana, eles marcam um dia da semana para ter visitação do público, eles ficam aguardando para mostrar para as pessoas como que é produzido o barril, enfim. E isso me chamou muita atenção. E não só as tanuarias, mas todas as vinícolas que eu fui, todas as destilarias que eu fui na Escócia, todas têm visitação. E eu mesmo, tanto na tanuaria quanto nas destilarias, é do mesmo processo. É do mesmo. O layout, a dinâmica era a mesma, entendeu? Da visitação. Você chega, fica num lugar aguardando juntar a turma toda. De repente você vai para uma sala de cinema, ali é explicado a história da empresa, a história da madeira, a história da bebida, enfim, ali passa um filme de todo o que eles querem passar para a gente, transmitir para a gente. E depois você vai para a visitação em si. Aí na visitação você passa por algumas etapas, né, da produção, no caso da tanuaria, as etapas de produção dos barris. Você vê o maquinário trabalhando, as pessoas trabalhando, e enfim. É bem interessante. E depois você vai para uma sala que você faz uma degustação. No caso dos barris, você tem lá, no caso lá na Europa, que eu vi, foram as bebidas que passaram os uísques, os vinhos que passaram pelos barris, né? Deles, que lá eles trabalham praticamente com barris de carvalho americano ou europeu. Tem uma outra maneira também que eles trabalham bastante, mas é mais para decoração. Faz muito barris de decoração também. Eu não estou lembrado o nome da madeira agora. Então, mas praticamente isso. Então, existe essa preocupação com o turismo, em mostrar para o público como que é feito o trabalho, entendeu? Porque é muito interessante como em todo o mundo, o barril é uma coisa que chama muito a atenção das pessoas. As pessoas gostam do barril. Elas se identificam, não sei por que, se tem o Chaves, né, que é aquele programa que foi muito muito famoso. Mas enfim, não sei se é por ali, ou se é alguma coisa com a bebida, ou se, porque eu sei que é uma coisa que chama a atenção todo mundo. Eu, quando vou para as feiras, eu tenho uma carretinha que eu vou transportando os barris, as pessoas vão buzinando, vão brincando, você passa no bar, todo mundo já grita, na rua as pessoas às vezes te param para querer comprar o barril. É assim, é interessantíssimo É essa história bonito, do né? O barril. barril é bonito. É bonito, né? E aqui na a gente faz um trabalho bem legal. Tipo assim, preocupado com o meio ambiente, com a destinação da madeira e tal, a gente faz uma troca consciente com os nossos clientes. Porque tem cliente que tem barril há 50 anos, tem barril há 30 anos, 20 anos, enfim. Então, a gente pega o barril, às vezes também não é nem o ano, nem a quantidade de tempo que tem o barril, mas assim, o barril já caiu no chão, tá brocado, tá com cupim, o barril já empenou porque já caiu, já, enfim. A gente faz uma troca de cada 3 barris usados por um barril virgem de uísque. Então, é mais uma forma que a gente tem de estar agregando alguma coisa aí no meio ambiente. E o que que a gente faz com essa madeira, com esse barril depois? A gente fabrica móveis. Hoje nós temos uma linha de móveis, tem mais de 200 itens, que vai desde uma luminária, uma mesa, uma adega, uma cadeira, uma poltrona, uma pia. Temos assim, é muita coisa. Às vezes até eu me surpreendo, porque a cada dia chega uma ideia nova, sabe? Um cliente querendo uma novidade, uma casa de cachorro, um bebê, já fizemos bercinho para criança. Então, é assim, muito interessante.
E a gente tem tudo isso no nosso site e no nosso. A gente envia também para os clientes um catálogo, né, com os nossos produtos todos. Legal, obrigado, Luiz. Valeu, Arnaldo. Então, só para finalizar, Arnaldo, a questão lá da Europa, aí a gente foi nessas tanuarias maiores também, e a gente viu que eles estão, assim, o comércio está muito preocupado com as certificações, com a da onde está vindo madeira, enfim. E aqui no Brasil a gente tem tanta madeira, né? E graças a Deus também estamos nesse caminho. A gente tá indo por esse caminho também. Mas com relação às tanuarias lá, tanto as grandes quanto as pequenas, o grande problema é a mão de obra. Hoje em dia a gente está com um problema de mão de obra muito grande aqui no país, mas não é num país, não, é no mundo inteiro. É uma coisa assim incrível. Então, eu tive na cidade, uma cidade próxima a Porto, essa cidade ela já teve 62 tanuarias, hoje ela tem três tanuarias. Então, tipo assim, é uma coisa que realmente está acabando. Infelizmente, cada dia que passa diminuindo a mão de obra, é um serviço muito especializado. As pessoas acham que é fácil mexer com barril, mas não é fácil, tem muitos segredos. E para você fabricar um barril, por exemplo, de 50 litros, nós temos mais de 25 processos. Você tem que fazer processo a processo para chegar no barril. Então, assim, é uma coisa muito metódica, né? Muito complicada de fabricar, de fazer, enfim. Mas estamos aí, estamos na luta. E o que eu aprendi de tudo isso foi querer trazer aqui para o Brasil essa experiência de fazer a visitação na tanuaria. Então, a gente chegou no Brasil com a cabeça fervilhando, fervilhando, com vontade de montar alguma coisa diferente, nova, porque a tanuaria, a nossa empresa, a gente adquiriu o local há poucos anos, tá? A gente está lá mais de 10 anos, mas era um local que era alugado, era arrendado. Então, a gente não investia, não tinha essa motivação, né? Um lugar muito grande. A área da tanuaria são 6 mil metros quadrados, e a área construída tem quase 3 mil metros de galpões, e entre galpões e salas. Era um antigo matadouro, sabe? Então, tinha muito galpões, então, e a gente foi se adaptando e deu muito certo para a tanuaria, porque os galpões eram de lajota dobrada. Então, dentro do galpão, dos galpões, eles são escuros, são úmidos até, sabe? E lá, por ser lá um frigorífico antigamente, tem muita água. Então, tinha muita cisterna, muitos tanques d'água. Então, tudo que a gente precisa teve ali, e a gente está na beira da Dutra, né? Que tem um fluxo violentíssimo de caminhão, a maior rodovia do país, no eixo Rio-São Paulo. E a gente falou, por que não trazer esse pessoal que está passando na Dutra, que tem maior curiosidade de conhecer uma fábrica de barril, conhecer uma cachaça boa? Por que a gente não traz isso para cá? Tem que estar na Dutra. Eu fui, por exemplo, na Escócia, eu fui lá no, na Macallan, né, que dizem que é um dos melhores uísques do Brasil, do mundo, é o mais caro, pelo menos, né? Apesar que temos uísques melhores aqui no Brasil. Conheci a Lambas lá próximo a Belo Horizonte. A Lambas tem nota 9,3 em quase todos os seus uísques. A Macallan é 9,5, o melhor uísque deles. Então, é uma coisa até muito interessante isso. Aí eu cheguei lá, conheci aquele lugar lindo, maravilhoso, uma visitação maravilhosa. Você tem a oportunidade de fazer um almoço com eles, uma experiência, né? Eles trazem tem a comida relacionada à bebida que está servindo. Então são 7 pratos, cada prato tem uma bebida, e é uma coisa bem interessante. Só que é longe, é muito longe. Não é porque é longe que está lá na Escócia, lá na Escócia é longe o negócio. Então eu falei, cara, se as pessoas vêm aqui, por que que não vão na minha empresa que estou lá na Dutra, que está passando na porta ali? A gente montou um projeto. A gente contratou uma empresa de arquitetura e fizemos um projeto para lançamos até na Expo Cachaça, mostrando para o pessoal esse projeto. Estamos procurando parceiros para entrar com a gente, para vender sua cachaça, para ter um ponto de venda no eixo de São Paulo, Belo Horizonte, enfim, não sei. Estamos com ideias, muitas ideias acontecendo, eu acho que vai dar certo. E vai ficar muito bonito. E vamos fazer todo esse trajeto, esse percurso. As pessoas vão conhecer desde o início ali, a história da empresa. Como eu falei para vocês, todo aquele trajeto vai ser bem legal. Aqui no Brasil, no nosso caso,
A gente vai ter as madeiras, né? Mudamos várias madeiras, e as pessoas vão poder estar experimentando a cachaça, o sabor, a diferença que dá, o que a cachaça, o que a madeira faz com a cachaça, que dá sabor, dá cor, e cada madeira dá uma, tem a sua identidade, né? Legal, Luiz. Obrigado. Valeu, Renato. Boa noite, Luiz. Fico muito feliz com essa sabatina. Essas sabatinas, elas são uma aula para a gente. Elas permitem a gente entender um pouco dessa grande cadeia produtiva e de valor da cachaça. Então, é muito benéfico hoje, tanto para quem está assistindo, para a gente que está aqui, para pensar um pouco sobre tanoaria, né? Recentemente, eu estava fazendo umas pesquisas aqui. Eu e o Arnaldo estamos desenvolvendo uma pesquisa com fragmentos de madeira, e aí eu pesquisando ali no Google Acadêmico, e é muito difícil a gente procurar origem de tanoaria no Brasil, né? Mesmo quando a gente pega uma referência bibliográfica que fale de cachaça, como do padre João Antonio, que é um livro do século XVIII, mais ou menos, ele fala inclusive sobre as madeiras que são usadas nos trapiches para moer cana. Ele desenvolve bem esse conceito, só que quando chega no, nos tonéis para bebida, não é falado. E mesmo nos TCCs, nos mestrados e doutorados recentes que foi feito, é muito difícil a gente encontrar alguma coisa sobre tanoaria que especifique sobre o tonel, qual madeira, né? Mas sendo que era amplamente usada para as cachaças, para transporte em geral, né? Alguma coisa que eu achei foram nas ordens religiosas, que são as ordens de ofício, né? Então, aqui no Brasil, para o século XVIII, a gente já começa a ver que a profissão do tanoeiro, o mestre, ela já é associada a algumas ordens religiosas ali. E eu comentei isso porque você também falou sobre essas técnicas, né? Que é bem difícil trabalhar com o barril, eu acredito. Mas pegando um gancho aqui, você falou dos móveis, eu achei bem legal, porque a gente pensa também num uso sustentável, pegar um tonel exaurido, né? Qual fim daria a ele? Eu achei muito bacana. Então, é esse o gancho da sustentabilidade. Eu gostaria de te perguntar se existem certificações de sustentabilidade para garantir que as madeiras que são utilizadas, elas são provenientes de fontes responsáveis, e se existem certificações, se a sua tanoaria possui. Certo. Então, para a gente garantir uma compra legal hoje, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que ir no site do IBAMA, pegar o CNPJ da empresa que a gente está comprando, né? E verificar se ela está dentro, se está dentro do prazo, se ela está correta com o seu CNPJ. Essa empresa ela tem que emitir o DOF. O DOF é um documento de origem florestal. Hoje o pessoal chama até de DOF mais, porque para você transportar a mercadoria, para você comprar de uma boa empresa, ela tem que emitir a nota fiscal, tem que emitir a guia florestal e o DOF, entendeu? Isso, por que que tem que ser feito isso? Emitir esse sistema de DOF é uma licença obrigatória para o controle, para o transporte, para o armazenamento da madeira. Então, ela vai garantir desde lá da origem, do manejo, se no caso for manejo, né? Porque hoje nós temos dois tipos de madeira: a madeira legalizada, que é a madeira que vem de desmatamento, tá? E temos a madeira certificada, que é a madeira que vem do manejo. Então, o DOF, o que que é? Ele vai garantir que é uma madeira legal, né? Ele vai garantir que é uma madeira, que é uma madeireira que está dentro dos padrões que tem que ser feito, que tem que acontecer. E esse documento ele controla isso, desde o manejo até o transporte, até chegar na nossa empresa. E quando chega aqui na nossa empresa, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que entrar no documento, no, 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 na, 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 temos que ter a certificação digital. Aí a gente entra nesse sistema de DOF, que é o documento, que é uma guia, né, de
documento de origem florestal, e ali você dá o ok. Como que você faz a compra? Você compra, o cliente joga no sistema, você vai lá, confere, vê se está ok, dá o ok, aí o cliente vai emitir a nota fiscal, a madeireira vai emitir a nota fiscal e vai transportar para você, vai mandar para você, junto com o DOF, junto com a nota fiscal e junto com a guia florestal. Chegando aqui na tanuaria, a gente confere se está tudo ok, se está batendo a nota, se está tudo correto, a madeira, a especificação, o nome científico da madeira, a metragem que a gente comprou, se está tudo certinho. Estando tudo certinho, vai lá e dá baixa nesse documento. Dá o ok, fala que a gente está recebendo, dá ok, aí a gente encerrou encerrou essa parte. Eles vão estar sabendo que aquela madeira vai estar no meu pátio, entendeu? Então, é ali a gente depois, para me comprar a madeira novamente, eu tenho que encerrar essa compra. No ato da entrada, do recebimento, eu vou lá e dou ok, que está tudo certo, que eu recebi de acordo com o que foi me vendido. Entendeu? Então, hoje em dia está assim, tá? O negócio está muito, é muito complicado. São poucas empresas que têm toda essa documentação, que têm todo esse controle, mas é importante, né? Mas as grandes empresas têm, a gente tenta trabalhar com as melhores, com as maiores, para não ter problema, porque madeira aparece todo dia a gente oferecendo madeira. Inclusive o próprio produtor da cachaça, ele, Luiz, eu tenho uma jaqueira aqui na minha empresa, na minha fazenda, eu tenho não sei o quê, eu tenho. Não adianta, porque a gente vai ter problema. Então, hoje você tem que trabalhar 100% certo. Não tem como mudar isso. E é normal, né? É o que a gente tem que fazer mesmo. Claro, obrigado. Joia. Luiz, boa noite mais uma vez, meu amigo. Boa É, noite. eu tenho uma pergunta. Eu não gosto de sair da nossa programação, né, da nossa pauta, mas você tocou num assunto tão interessante, então vou ter que te fazer duas perguntas. Se você quiser responder a outra mais para o final, não tem problema. Mas eu achei que você tocou num assunto importante sobre a diminuição, né, das tanuarias. Então vou te fazer uma pergunta até rápida. Você acha que pode ser por causa de capacitação, talvez falte cursos para capacitar quem possa trabalhar com esse tipo de produto? O que que você acha, cara? Na verdade, posso falar de coração, todo mundo quer comprar barril, mas nós estamos passando por uma crise muito grande. Ninguém tem dinheiro, entendeu? Durante a pandemia, eu vendi um caminhão de barril todo dia. Todo dia, não, desculpa, toda semana. Eu cheguei a ter 13 funcionários que mexiam somente com barris, batendo barril, eram 13 funcionários. A gente não parou um dia na pandemia, entendeu? Até antes da pandemia já estava nesse ritmo acelerado. Então, era um caminhão, são 125 barris. Então, a gente, toda semana era um caminhão para um cliente, para outro cliente. Então, dividia a carga em dois. Mas a gente vendia no mínimo 50 barris. Hoje, o cara me ligar para comprar 5 barris, rapaz, é uma festa na tanuaria. Entendeu? A coisa está desse jeito. Então, não é. É falta de qualificação? Também. Mas se tivesse vendendo, a gente dava jeito. Entendeu? Agora não está vendendo, a coisa está parada. Já esse ano eu não vendi um caminhão de barril. Nós já estamos entrando aí no. Já passamos do segundo, estamos entrando no segundo semestre e nada. Então está desse jeito. Agora, mão de obra é lógico, é uma coisa difícil. As pessoas hoje não querem trabalhar ali na coisa manual, né? Esse mês passado eu perdi um funcionário que foi trabalhar numa lanchonete. Pô, mas Luiz, é mais tranquilo, pô. Lá fico vendo movimento, tem alimentação, tem não sei o quê. Aqui é pauleiro o dia inteiro. Então, realmente, é um negócio difícil, é um trabalho muito árduo, não é fácil. Você pegar um barril, o barril tem 50 quilos, tem que movimentar esse barril, tem que bater o aro. Para você bater o aro de um barril, nossa, tem que meter a marreta. É marreta de 5 quilos. E, ó, e sobe pau, pau, e é pancada. Então, a mão de obra, existe o problema da mão de obra, como eu falei, na Europa, existe. Mas ninguém tá, nem aqui, nem lá, ninguém está vendendo. Entendeu? Então, eu acho que está mais aí, está mais um problema da nossa economia do que um problema da mão de obra. Certo. Assim que você falou com o Arnaldo sobre isso, me veio essa questão na cabeça, porque eu nunca ouvi falar sobre cursos na área, então eu falei, bom, de repente pode ser um problema de capacitação, não ter mão de obra qualificada, mas aí eu entendi bem do seu ponto de vista. Mas Bom, olha só,
Na verdade, não existe mesmo, tá? Não temos curso no Brasil de tanuaria. A gente, quando Olha aí, começou. Arnaldo. A tanuaria, quando começou, a tanuaria é uma empresa nova. Nossa empresa é uma empresa que eu já comercializo barril há mais de 30 anos. Eu comercializo, porque eu trabalhava para a Pernod Ricard do Brasil, que é a antiga Signas. A gente fazia transporte para eles de cachaça, álcool, aguardente, garrafa, rótulo, conta-gota. Meu pai tinha uma transportadora e ficamos trabalhando lá por mais de 40 anos. Mais de 40 anos. Então a gente tinha um conhecimento muito grande lá dentro, a gente tinha uma experiência, uma amizade muito grande. Eles queriam vender barril, mas não queriam vender um para um, cinco para outro, 10 para outro, 100 para outro. Eles tinham um lote lá de 2 mil, 3 mil, então eles queriam uma pessoa que comprasse aquilo e depois se virasse. E essa pessoa foi a gente durante muitos anos. Eu acho que mais de 10, 15 anos a gente foi o. Eles ligavam na fábrica comprar barril. Não, liga para o Luiz Cláudio lá na transportadora Agulhas Negras, a empresa do meu pai, que hoje virou a Tanuaria Agulhas Negras. Então, a gente já começou a vender, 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 vender. De repente, por uma questão até particular, eu cansei. Transporte muito complicado, muito difícil. É uma guerra. Eu já tinha empresa de ônibus também. Então, cheguei a ter quase 200 funcionários entre as duas empresas. Chegou um ponto que eu cansei. Falei, não, não quero, não dá mais, não. Mas que eu quero que uma coisa que me desse prazer, que me desse dinheiro também, que fosse rentável. E o barril sempre me ajudou em tudo, sempre, em todas as etapas da minha vida, a venda de barril me ajudou a comprar ônibus, a comprar caminhão, dar entrada, fazer em todos os meus negócios. O dinheiro do barril sempre foi um dinheiro que me deu muita força. Mas eu nunca toquei o negócio, eu só especulava o negócio, eu nunca dei valor naquele negócio. E de repente, quando veio essa. Um problema familiar, tal. Eu acabei me separando, queria mudar de vida. Eu falei, sabe uma coisa? Eu vou fazer, tocar esse negócio que eu gosto, eu vou investir na tanuaria. E foi o que eu tenho feito nesses últimos 8 anos. E praticamente montamos uma empresa que era uma revenda. Hoje nós somos uma empresa bem conhecida no Brasil, uma empresa que fabrica barris de todas as madeiras, fabricamos os móveis, somos a única empresa que fabrica móveis de barril no Brasil, e se eu posso dizer que até no mundo, assim, que tem essa especialização, eu não vi em lugar nenhum, entendeu? As pessoas gostam, fabricam, mas não em escala, não em. Não faz um móvelzinho para deixar de decoração na empresa, na tanuaria, não, mas não faz para vender. A gente tem um site que a gente vende, vendemos no Mercado Livre, vendemos, enfim. É o nosso negócio, fazer móveis de barril também. Dá uma destinação final correta para essa madeira, que é tão importante, né, para a nossa bebida, enfim, para a nossa economia, para tudo, que é o carvalho. Os barris que vêm da Escócia com malte, para fazer aqui no Brasil o Nato Nobres, o Passport. Então, são barris que, durante muitos anos, eram disputadíssimos. Quando a gente tinha, porque a gente não tinha sempre barril, era cada 2, 3 anos aparecia um lote de mil, mil e pouco barris, as pessoas brigavam, tinha fila para comprar barril, entendeu? E sempre deu uma cachaça maravilhosa. A cachaça sempre foi premiadíssima. Todo mundo que trabalha com esses barris de carvalho de uísque tem história boa para contar. Só que com o tempo, as coisas estão mudando. Muitas influências, muitas pessoas que dizem que tem de cachaça, muitos cursos fajuta por aí, entendeu? De pessoas que se dizem sabedores de tudo, que conhece todo o mundo da cachaça, que fazem teste, fazem análise, no final, no fundo, fazem é quem paga mais, quem é o patrocinador principal, entendeu? Eles falam o que eles querem. Eu vejo aí muita revista, muita conversa fiada. Mas aí o que que acontece? As pessoas começaram a falar mal desse barril, que o barril é de transporte, o barril é sucateado, o barril é isso e aquilo. Eu falei, gente, um negócio que era todo mundo amava. Todo mundo comprava, dava uma cachaça maravilhosa, porque o barril ele ficou curtido no aquele, naquela madeira, o uísque ficou curtido naquela madeira por muitos anos. Quando você coloca a cachaça ali, ela fica maravilhosa, mas ela tem que ter tempo, né? Ela tem que ficar ali 1 ano e meio, tem que ficar 2 anos para ela ficar com coloração, sabor, com tudo. Ficar uma cachaça realmente muito boa. E quanto mais tempo ficar, melhor. Ô Luiz, você está falando exatamente, parece até que a gente ensaiou. É exatamente a minha pergunta, que seria a pergunta da pauta, tá? É Oi. como o tipo de madeira utilizada nos barris
pode influenciar o sabor final da cachaça. Quer dizer, você já está falando sobre isso, então você pode dar até continuidade no assunto. Fazer só um comentário aqui, Fábio. Luiz, é isso que você fala aí do uso do barril do uísque, uma região que é muito famosa, é a que produz o brandy de Jerez. Esses barris, eles precisam primeiro envelhecer o uísque para depois ir para envelhecer o brandy. Sim, Mas eu é tive só lá. isso. Eu tive É. nessa viagem para a Europa, eu tive em Jerez, visitei algumas vinícolas, visitei algumas empresas lá. É um barril de 500 litros, um barril de 500 litros, e ele passa por esse ele passa, vem do uísque, né? Depois ele passa por esse vinho, por esse é um licor, né? É um vinho, Jerez é um adocicado. E as pessoas ficam doidas, o pessoal da cerveja, o pessoal de outros destilados ficam doidos para comprar esse Tem barril, é muito. brand também, o destilado vínico, que eles fazem em soleira. É Sim. delicioso. Então, eu tive uma experiência muito boa com um carvalho francês de vinho do Porto, aqui no Brasil. Eu consegui um lote muito bom, trouxe para o Brasil, as pessoas não conheciam, falavam que era barril de vinho, tinha um preconceito muito grande com barril de vinho, falava que era vinho, as pessoas não queriam nem escutar. Por falta de informação, enfim, porque o vinho, ele é muito denso. Então, quando a gente abre um barril de vinho, ele não penetra na madeira como o destilado, como a cachaça. Que você pega uma ripa, um barril antigo de uísque ou de cachaça, ele penetra quase que 1 centímetro na madeira. Ele entra na madeira 1 centímetro. O vinho não. O vinho, ele só pinta a madeira por dentro. É interessante, ele não penetra nenhuma unha na madeira, o vinho, porque ele é muito grosso, ele é denso. E como ele tem muito pouco álcool, né, o vinho tem 10, 12% de álcool. Então, cachaça, né, 48, 50, em cachaça 50 e poucos. Então, tipo assim, ele não agride em nada as estruturas da madeira. Então, a pessoa comprando um barril de carvalho francês que levou vinho, se tiver um tratamento como a gente faz uma tanuaria, que você pega, abre o barril, lixa, atira aquela crostinha de vinho que tinha dentro, faz uma tosta bacana, faz uma tosta que a gente faz com as técnicas de tanuaria mesmo, que a gente queima com a própria os cavacos de carvalho que sobram dos outros barris que a gente faz os barris menores, fazemos móveis. Então a gente faz essa tosta e de acordo com o cliente pede um, dois ou três. Fica um barril de carvalho zero. E eu estou falando isso assim porque tem o nosso amigo Zé Otávio, da Cachaça BMQ, que todo mundo conhece, foi presidente da ANPAC. Ele comprou alguns barris zero de carvalho francês no Chile. Comprou 4 barris zero. Eu encontrei com ele na Expo Cachaça 2 anos atrás. Fui oferecer meu barril de carvalho francês para ele. Ele falou: Luiz, eu comprei zero, cara. Nem coloquei cachaça ainda, vou colocar essa semana. Aí a gente fez uma parceria. Eu mandei para ele um barril de vinho do Porto e um barril de carvalho francês tostado nosso, para ele envelhecer junto com os barris novos. E a experiência foi fantástica. Ele, no final das contas, ele falou: Luiz, depois eu vim no Porto, a cachaça vai ficando avermelhada, depois 2 meses, 3 meses, ela já começa a amarelar. Aí o carvalho que é tostado, ele já amarela logo no começo, a bebida, e ficou pau a pau ali, coloração muito parecida com a do novo, só que o barril novo, ele pegou aquele sabor meio da madeira, aquele macio, aquele amargor da madeira, aquela coisa forte da madeira nova. Sendo que os barris nossos que levaram vinho, esse amargor, essa coisa, já saiu tudo no vinho. Então, quando o Zé Otávio colocou a cachaça nova, a cachaça nesse barril novo e colocou no nosso, deu uma diferença muito grande, porque o sabor, né, era muito mais gostoso. O sabor, né? Estou falando de sabor. Ele pegava do barril novo, tinha aquela madeirada, aquela coisa forte, um negócio meio intragado. O outro já estava pronto. Então é só uma questão de levar para uma faculdade, igual a gente mandou para Viçosa, mandamos para Lavras, mandamos para. Não, para essas duas faculdades. Para fazer teste, para o professor Maria da Graça, o Bofá. Tá fazendo, estão testando esses barris e outros também, como os barris de Top Fire, que a gente fala agora, que são os barris de carvalho americano, que vem da Escócia, lá, que o pessoal fala que é o tal do barril que tá velho, que não dá nada, que era o bom antigamente.
A gente está tostando eles, né? A gente está fazendo uma tosta. E tem um estudo de um professor da Esalq, ali de Piracicaba, que ele testou o barril novo, pegou o barril novo, colocou, fez, depois de ter deixado a caixa, a bebida ali por alguns anos, ele colocou a cachaça de novo e teve um outro barril que ele fez a tosta, começou a tostar o barril antes de colocar a cachaça novamente. E ele percebeu que o barril revitaliza quase 80% das características originais. Então a gente está fazendo esses testes aí agora com o barril de uísque também, porque o barril de uísque foi queimado uma vez e levou o uísque lá por muitos anos, depois levou. É, no nosso caso, ele não levou nada, né? Mas antigamente vendia sem, com a tosta até original, ele ia com a tosta original para o cliente colocar a cachaça. Hoje a gente está fazendo, limpando esse barril e fazendo uma nova tosta. E tem dado muito certo, o pessoal tem gostado muito, porque o preço de um barril novo é muito caro. Não dá para o cara comprar um barril para cada, em cada colheita. Então, essa revitalização no barril é uma coisa muito interessante, e a gente está estudando mais sobre isso e o resultado está sendo muito bacana. Pessoal, pode comprar o barril tostado, que a resposta é muito boa. Joia, meu amigo. Bom, eu acredito que você tenha respondido a questão da influência do sabor, né? Se o tipo de madeira pode influenciar, obviamente que sim, né? Mas aí o que eu queria dizer é o seguinte: como eu te falei lá na frente, hoje no Brasil a gente tem mais de 40 madeiras já. Estão rodando por aí, as pessoas, hoje a gente encontra madeira com cachaça com 12, com 12, 12, eles fazem os blends, né? Hoje temos os blends, pessoas famosas aí no meio da cachaça, grandes amigos, e as pessoas estão brincando muito com isso, né? Com de fabricar os blends. E hoje nós temos cachaça até com 12 blends, eu já vi, eu acho que foi o máximo que eu já vi, não sei se tem mais. Mas já vi com dois, quatro, seis, isso aí tem para todo lado. E aí é legal que as pessoas, cada um faz a sua alquimia ali, né? Coloca a sua identidade na sua garrafa. Isso eu acho muito legal, essa brincadeira com as madeiras. E sim, eu tive na minha casa, até antes de eu ter a tanuaria, eu sempre gostei de barril, sempre porque eu revendi o país, enfim, eu fazia troca com as tanuarias. Eu tenho uma parceria muito grande com as tanuarias no Brasil. A gente tem uma amizade muito legal, não somos concorrentes, entendeu? Porque eu sempre vendi para elas. Lá em Brodowski, por exemplo, nós temos três tanuarias, quatro tanuarias. Tinha tanuaria que me comprava 1.000 barris por ano para fazer barrilzinho pequeno, entendeu? Que era Santo Antônio, Caria Santo Antônio. E então é isso, a gente tem uma parceria grande. E o que que eu fazia em casa? Eu mandava o barril, a madeira, o barril de carvalho para eles desmontado, tal, para eles fazerem os barris menores. E aí comprava o barril de outras madeiras, sempre tinha madeira diferente, eu ia comprando. Então na minha casa eu tinha mais ou menos umas 8 madeiras. Era muito legal, era muito bacana pegar a cachaça branca, colocar naqueles barris todos, e depois de um mês, dois, ir lá, uma tá amarela, outra tá mais escura, outra, e cada uma com sabor. É incrível isso, é incrível, muito legal. Então, a madeira influencia totalmente na cachaça. No sabor da cachaça, na coloração, influencia totalmente. Maravilha, meu amigo. Vamos passar para o Otávio, Eu. para o Arnaldo, mas eu vou dizer uma coisa para você. Talvez precisasse disso aqui, precisasse de alguém vir para falar sobre esse trabalho da tanuaria, da importância da cachaça. Eu acho que demorou muito vir alguém para começar a falar sobre isso e para chamar a atenção não só dos produtores, mas do consumidor final, e por isso que a gente te agradece. E essa turma aqui está de parabéns por ter pensado em você, em trazer você aqui, está sendo uma super aula. Arnaldo, contigo. Olha só, Luiz, você falou para mim um negócio que realmente era um preconceito. Era um preconceito. Só um minutinho, Arnaldo, só um minutinho, só uma colocação final aqui. Muito obrigado por ter essas palavras aí em relação à tanuaria, que foi bem. Muito obrigado. Mas eu acho que o trabalho que você está fazendo, que vocês fazem também é muito legal com a coquetelaria e tal, de estar ali pegando os drinks, as madeiras, as cachaças de sassafrás com a cachaça, aqui, inventando os drinks e fazendo cada dia um drink mais gostoso que o outro. Isso que vai levar a cachaça para frente, é isso que vai dar, que tirar essa má fama da cachaça, da pinga, no caso, né? Porque, infelizmente, nós temos esse problema da cachaça de coluna, né, e da cachaça de alambique. Enquanto a gente não mostrar para o pessoal, para o mundo,
O que é uma cachaça de alambique? O que ela pode fazer? A gente vai estar com esse estigma de cachaça e o que acontece com a cachaça de coluna. As pessoas pensam que cachaça é coluna. É 51, Velho Barreiro, Taturina, não sei o quê. Mas não é. Cachaça de alambique que é a verdadeira cachaça do Brasil. É isso aí, Luiz. Bom, Luiz, você falou um negócio que achei muito interessante, porque eu tive esse preconceito, né? Eu achava que tonel de vinho não podia botar cachaça. E é impressionante essa informação, porque essa informação gera um leque de sustentabilidade para a cachaça e de oportunidade de tonéis, que você tem países vizinhos aqui, né? Que tem muitos tonéis de carvalho, Chile, Argentina, que trabalham com vinho, né? Diminui um pouco a necessidade do tonel novo, né? De importar tonel novo. Eu não sei. Eu estou misturando minhas duas perguntas, porque uma eu ia falar de tonel novo, a outra eu ia falar de reforma de tonel. Eu estou fazendo as minhas duas perguntas de uma vez, porque você foi entrando nesse assunto e acaba que uma coisa junta com a outra. Então, você está querendo dizer que um tonel de vinho, você consegue potencializar ele para praticamente ele dar um resultado de um tonel novo. É isso? E outra coisa, em termos de custo, isso representa uma economia para quem vai comprar de você? Tem uma redução de custo? 80%. Você está doido? Arnaldo, o que eu quero dizer é que o barril de vinho, o vinho utiliza, as vinícolas utilizam o barril por 3 anos, tá? É uma média, 3 anos. E penetra só 1 milímetro. Justamente, não penetra nada. Quando você abre, dependendo da uva, entendeu? Dependendo da uva, dá um cristalzinho da madeira, fica um cristal, tipo uma açúcar grossa. Mas é um menino. E tem outros que só pintam, que você parece que passaram um pincel no barril, na madeira por dentro. Você lixou aquilo, passou a lixadeira, não. A madeira está ali novinha, novinha. E pelo que o Zé Otávio me falou, pelo que ele pesquisou, pesquisou não, ele comprovou lá, porque ele comprou o novo e comprou o nosso e colocou o cacheado no mesmo período. O nosso é muito melhor, deu um resultado muito melhor. Porque deu menos amargo. Deu menos amargo. O barril está pronto para ser usado. Ele está pronto para ser usado. Entendeu? Então, isso é muito interessante. Com esse estudo das tostas, né, então você utiliza esse barril ali umas 2 safras e manda para a gente tostar. A gente vai tostar e você vai ter esse barril revitalizado mais de 80%. Entendeu? Então, é muito interessante. O barril de carvalho que vem do vinho, que é o carvalho francês, é isso. Você pode pegar, tem que lixar ele por dentro. Se você não lixar, você vai correr o risco de perder a sua cachaça. Entendeu? Porque algumas uvas, a cachaça vai azedar. Outras não. Entendi. Como vinho do Porto? Vinho do Porto não. O ideal é ele estar até com um pouco de vinho. Mas não acontece que não. Esse ficou muito famoso porque foi uma cachaça premiada com ele, né? E aí difundiu. Não, foi um trabalho, cara, que a gente fez de formiguinha. Numa feira, num negócio, falando, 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 mandando para pessoas influentes, para as cachaças influentes. E agora que os caras resolveram comprar o barril, a gente não está tendo mais. Por quê? Foi proibido com esse novo governo. Já era proibido, mas a gente conseguia trazer o barril de carvalho do Porto, né? Francês. Mas só que agora a gente não está conseguindo mais. Então eu tive lá para ver isso, para tentar novos fornecedores, ver uma forma de trazer. Foi um dos motivos da minha viagem, mas infelizmente eu não consegui. E hoje Olha todo mundo só. está querendo o barril de vinho do Porto, não tem. E os últimos barris foram lá para a Petrolina, para o meu amigo Rafael lá, comprou os últimos, acho que foram quase 40 barris. Um abraço aí, Olha. Valorizou a cachaça de 300%, viu? Rafael. Agora, por exemplo, um barril novo hoje, ele custa em torno de quase 10 mil, R$ 10.000. Francês, francês. E a gente está vendendo por 3 mil. Entendeu? A gente está vendendo por 3 mil e vai sair uma promoção aí agora. Eu vou até falar aqui de primeira mão, porque o pessoal do marketing vai até me bater. A gente está fazendo uma campanha, vai fazer uma campanha para mudar o conceito de desconto em barril, coisa que não existe. A gente está fazendo uma campanha que vai trazer algumas madeiras nacionais e a maioria é o carvalho americano, de whisky, ex-bourbon. Vamos trazer a madeira do carvalho francês com preços assim para arrebentar a boca do balão.
Em breve teremos novidades aí. É, que legal, que legal. Otávio. Agora falando da. Eu falei da Marinha do Carvalho francês. Agora, no caso do Carvalho americano, nós temos o barril de Bourbon, que é o Bourbon, eles lá nos Estados Unidos, eles utilizam por no máximo 6 anos. São barris para o uísque ser considerado um Bourbon, ele tem que passar por barris virgens e ficar um período que eu não acho que no máximo 6 anos. Entendeu? E é uma vez só. Então, a gente adquiriu um lote grande desses barris, a gente conseguiu um lote desses barris. Está aqui na tanoaria, já estamos vendendo, alguns clientes já estão fazendo experiência. É interessante, porque de alguns da Europa a gente não consegue trazer, agora às vezes dos Estados Unidos consegue. É uma bagunça que a gente não entende, entendeu? Mas estamos aí vendo o que vai dar. Aí, então é isso, a gente sempre temos uns barris mais novos. Agora o barril novo mesmo, novo, novo, virgem, aqui no Brasil praticamente muito difícil de conseguir quando chega num preço muito alto. Tá certo. É, Luiz, você falando aí, é o Rafael que comprou 60 barris de vinho do Porto? 40, 40, 40, 40 40 barris? de Não, Petrolina. eu fiquei imaginando que se ele usa um método soleira, eu tô vendo já a cachaça, ó, de uma garrafa a R$ 3.000, se ele segurar um tempo aí, com a qualidade. O Rafael foi um dos clientes que ele comprou inicialmente um pequeno lote, eu acho que não lembro se foram um ou dois. Aí ele, no final das contas, ele falou: Luiz, eu só tomo, eu chego lá no meu na minha empresa. Eu vou entrar nos barris lá no envelhecimento para pegar uma cachaça, que eu gosto de pegar direto do barril. Antigamente provava de um, provava de outro. Hoje eu tenho o meu barril, que é do vinho do Porto. Eu não consigo tomar outra cachaça. Eu não consigo beber outra a não ser do vinho do Porto. É muito bom, muito bom, muito bom. É E, muito bom. infelizmente, a gente está tentando. Vamos tentar trazer novamente, mas está difícil. Mas realmente, quem comprou está muito feliz. Não, com certeza. É a fortuna, né? É o conceito da ciência política lá, a fortuna e a. Mas então, eu queria te perguntar: você me disse que tem diversas formas de saber se a madeira ela é de corte legal. E assim, tem diversas formas. Eu fiquei muito feliz de saber, Luiz, porque eu não tinha essas informações e ao mesmo tempo uma informação tão difícil, mas tão básica, né? Quem é da área precisa tá informado um pouquinho sobre isso. E eu gostei muito de saber. Agora, o que eu te pergunto, e aí é porque basicamente você respondeu as três perguntas que eu falaria, então eu vou aprofundar um pouquinho. É, como que o cliente ele vai saber se a tanoaria está seguindo esse processo aí? Então, cara, aí é o seguinte, temos hoje em dia, para você transportar uma madeira, você tem que ter essa documentação, senão você não consegue nem transportar essa madeira. E esse DOF é um documento federal, mas ele abrange também ele é do governo federal, mas ele abrange o estado, é todo o estado e os municípios. Então, é uma coisa que não tem como você burlar isso, não tem como você, se chegarem no pátio da sua empresa, as madeiras que estão ali têm que estar documentada no sistema DOF. Se não tiver no sistema DOF, você é multado e são multas altíssimas. Chega até, se você tiver, por exemplo, uma dessas madeiras que eu falei que não tem, que tipo mogno ou castanheira, se tiver uma madeira dessa na sua empresa, a sua empresa é fechada na hora. Entendeu? É lacrado e fechado. Então, hoje em dia, é uma coisa assim, muito séria mesmo. Então, você tem que saber se a madeira é legalizada, se a madeira é certificada, entendeu? Para poder. E como você me disse, e como vocês perguntaram, como que a gente faz para saber disso, se a empresa é séria? Vai lá no Ibama, joga o CNPJ da empresa que você quer comprar, vê se ela está em dia, liga para o cliente, fala se ele tem, se vai emitir o DOF, se ele vai emitir as guias. Se não, você não compra. É só isso, não tem outra coisa para fazer. Obrigado por essa dose de lucidez, Luiz. É isso aí. Boa. Bom, Luiz, vamos lá. Qual o processo mais desafiador na fabricação de barris para cachaça?
E como vocês garantem essa qualidade em cada etapa? Agora foi específico pra caramba, hein? Você podia até repetir essa pergunta, hein? Mole. Ó, primeiro, qual o processo mais desafiador na produção desses barris, né? Na fabricação de uma forma geral? E como que vocês fazem para garantir a qualidade, né, em cada etapa dessa fabricação? Qual é o diferencial? Eu acho que isso é muito importante. E assim, é uma pergunta até minha, tá? Porque eu quero falar disso nos concursos. Não, Então, olha só. qual é o diferencial da Agulhas Negras? O que acontece, cara? Eu tive empresa por muito tempo, sou formado em administração de empresa, então trabalhei com transporte, de carga, de pessoas. Então, eu sei o dia a dia de uma empresa, como é difícil, como se você não fizer todos os trâmites legais, a coisa não vai funcionar, uma hora vai dar problema. Se você não tiver um processo e não seguir esse processo, a coisa não vai dar certo. Tem uma hora que o negócio vai dar errado. Então, lá na tanoaria, cara, a gente tem a princípio a qualidade, a sustentabilidade e pensar no nosso funcionário, ter uma parceria, uma amizade com ele, lá a gente se trata como família, entendeu? Mas a minha preocupação como empresário e vendo que a nossa cachaça tem que ter qualidade, a nossa cachaça tem que sair desse lugar que ela tá, que não consegue, parece que está parada, que não consegue dar o salto, sabe? Porque, pô, se todo mundo vender, se todo mundo consumir cachaça de qualidade, todo mundo vai ganhar dinheiro nessa, né? Todo mundo que está na cadeia, nessa cadeia, vai ganhar. Então, a primeira coisa que eu, como empresário e como amante da cachaça, faço. Comprar madeira de qualidade. Não só documentada, não. Não é isso. É qualidade mesmo. Porque, por exemplo, vou dar só um exemplo aqui. Amburana. Amburana, nós temos ela praticamente quase que no Brasil inteiro. Entendeu? É uma madeira que tem no sul, no sudeste, centro-oeste, no norte. Mas tem lugar que a madeira é um exemplo. Não vou falar o valor aqui, que não é o valor da madeira. Mas, um exemplo. Você pode comprar o um metro cúbico a 1.000, pode comprar 1.500, pode comprar 3.000. O mesmo metro cúbico da mesma madeira. Mas só que uma vem do sudeste, outra vem daqui, outra vem de lá. Então a região vai dar uma qualidade. Tem qualidade, tem Amburana, no caso da nossa Amburana. O ano passado, na Expo Cachaça, nossos clientes ganharam medalha de ouro, que foi a cachaça Gavena. A cachaça Capitão ganhou cachaça, ganhou prata. E a Serra Morena não, Santa Rosa, ali de Valença, nosso amigo Denis, ganhou bronze. Entendeu? Então, tipo assim, a gente cobra caro. O pessoal liga, pô, mas seu barril é o mais caro, seu barril de Amburana eu vendo hoje por 2 mil. Quem tá na orelha que tá vendendo por 1.500, 1.650, eu falo a minha, mas a minha dá prêmio. Aí eu mando pro cara aqui, ó. A minha, os clientes são premiados. Então, disso vai desde esse barril, vai desde o barril todas as madeiras que a gente trabalha. Cheguei agora, por exemplo, que é uma coisa que dá um prazer danado. Cheguei lá no Mercado Central de Belo Horizonte, aí estava dando uma volta, de repente vejo uma barraca de uma banca de cachaça. Aí quando eu vou olhar, tá lá o Renato, que é o produtor da Penicilina. Cachaça, tá, um abraço. Tá lá, porra, trazendo mais caixas de Penicilina pro estabelecimento lá, que a cachaça foi premiada com um barril nosso, que ele comprou na Expo Cachaça do ano retrasado. Comprou e a cachaça estava premiada e estava vendendo muito, que nosso barril de bálsamo. Então, sempre um prazer, entendeu? A gente ter esses feedbacks. Cara, aqui em casa eu tenho mais para mais de 400 garrafas de cachaça. Comprei algumas, sim, comprei algumas, 10%. As outras são todas presente dos nossos amigos, dos produtores, que eles fazem questão, sabe, de mandar para mim pelo correio, levar na tanuaria, entregar nas feiras, falar: Luiz, olha como ficou a nossa cachaça, olha como ficou a cachaça no seu barril, e não sei o quê, olha que parceiro, olha que negócio bacana. Uma vez, fiquei até emocionado, uma vez estava em São Paulo, na Cachaça Três de Fé, aí nas premiações, estava acontecendo a premiação. Aí tem um cliente que ganhou medalha de ouro da Cachaça Benedete, ali de Amparo, Serra Negra, aquela região ali.
Ele ganhou, falou, Luiz, aí lá do palco, falou, Luiz, aqui, ó, esse ouro aqui, um pedacinho é seu, hein? Pô, cara, isso não tem preço, né? Isso não tem preço. Então, a gente se preocupa com a qualidade da madeira. Não só se a madeira está documentada, mas se ela vai dar uma qualidade legal no bar, na cachaça. Agora, tem que deixar bem claro para todo mundo que, por exemplo, numa mesma árvore, a gente vai fazer. Os barris nunca não são iguais, entendeu? Imagine árvores diferentes, em regiões diferentes. Então, tem que ter uma preocupação muito grande com isso. A gente tenta ter essa preocupação para que o cliente tenha só os frutos e deixa os problemas, a gente correr atrás disso aí para eles. E com relação ao processo, é o que eu te falei: para você produzir um barril hoje no Brasil, a gente não tem maquinário. A gente fabrica os nossos maquinários, a gente adapta os nossos maquinários, entendeu? Então, a gente tem que ter vários processos, é mais demorado a fabricação de um barril. Então, o barril acaba ficando mais caro, como eu disse. Mas seguir os processos, seguir sempre os processos para tentar manter sempre os mesmos os nossos fornecedores e para a gente conseguir fazer sempre um barril de qualidade. É mais ou menos isso, cara. Bom, Luiz, eu juntei as minhas duas perguntas. Agora vou te perguntar o seguinte: você provou muito coquetel com madeira? Já provou coquetéis com madeiras, até com madeiras que você envelheceu? O Luiz caiu ou eu caí? Eu acho que foi o Luiz. O que Aí foi? voltou. Vamos lá. Voltou. Luiz, a Não. pergunta é o seguinte: nós temos lá a Cava Zé Ribeiro, né? Inclusive, você está convidado para participar da festival Descobrindo a Cachaça de Alambique. Vai ser agora em setembro, né? Eu quero que você vá lá na Cava Zé Ribeiro e você vai ver que com cada cachaça envelhecida foi feito um drink. Olha que bacana. Com essas cachaças envelhecidas, tem inclusive um drink com a Mestre Ribeiro, por exemplo, que a Mestre Ribeiro são 8 madeiras. E ficam espetacular. E a gente tem que quebrar esse paradigma, né? Porque tem gente. Existe um paradigma que é muito triste de falar que caipirinha não se faz com cachaça boa, né? Esse daí nós temos combatido ele tremendamente, né? Eu até brinco, né? Para você fazer. Como é que você faz para você fazer a melhor caipirinha? Você tem que ter a melhor cachaça, porra. Não tem jeito de você ter a melhor caipirinha sem ter a melhor cachaça, Não tem né? como. E é isso. Para o drink ficar bom, a cachaça tem que ser boa, né? Então eu estou fazendo é só esse convite aí para você. Se você já provou drinks com madeiras com cachaça envelhecida, e que a gente vai ajudar a quebrar esse paradigma, porque fica muito bom. Eu já bebi drinks com Amburana, então, Muito fica bom. uma delícia os drinks com cachaça envelhecida. Então fica assim, ano passado eu participei lá do Atanuari Agulhas Negras, eu representando a Atanuari, a gente participou do Brasil Cachaças, em João Pessoa, e teve um campeonato de trinques lá, que foi muito, muito bacana, a gente participou, a gente, inclusive eu entreguei o troféu pro campeão, ganhou até viagem para fora, enfim, foi bem legal as premiações. Então é uma coisa que tem chamado muita atenção esses campeonatos, né? É, cada dia mais concorrido, as pessoas cada vez se especializando mais. Eu acho que está ficando muito bacana. Eu fico muito feliz de ver alguns restaurantes já com a sua carta de cachaça, drinks de cachaça. Eu acho que esse é o caminho. Como já disse aqui, o caminho é cachaça boa, barril bom e drink. É isso que vai levar o nome da cachaça aí fora e no Brasil mesmo. Legal, legal. Outra coisa, Arnaldo, que eu queria falar aqui também, a gente estava falando de imóveis, né? Você falou da Cava Zé Ribeiro. Eu queria até te parabenizar pelo grandiosíssimo trabalho lá na Cava, os cursos e tal. E você, como sempre, um cara inovador, um cara que está visionário, chegou na Tanuaria, arrematou um caminhão de barril, um caminhão de imóveis, comprou móveis para tudo, de todos os. As maneiras, todas as formas, você chega na Cava Zé Ribeiro, desde a entrada até o banheiro, a cozinha, as paredes, tudo tem Tanuari Agulhas Negras. É o espelho, é a cuba, é o quadro,
É a Você não poltrona. sabe o tanto que é elogiado isso aí, né? Quem que foi o arquiteto? Não, não, isso aí foi eu que... Teve a arquiteta que fez o projeto, lógico, né? Mas a questão dos móveis, o Luiz nos ajudou e ficou muito bonito mesmo. Ficou muito bonito mesmo. Ficou muito... Em Belo Horizonte, eu tenho três casas que são decoradas com móveis da tanuaria inglesa. Tem uma casa que chama Excalibur, que é uma casa de festa, bem interessante. Vocês lá são ao concurso, lá não tem jeito, né? No mercado de origem, né? Mercado de origem. Mercado de origem ficou muito lindo. É uma referência nossa da tanuaria, dos móveis. É muito bacana. E tem o pessoal da Trilha Real também. O Naldo lá é um cara que tem bastante coisa nossa. Reinaldo, Bem bacana. joia, joia. Otávio. E o Otávio Luiz, congelado. eu gostaria de te perguntar. Se a madeira ela passa por um processo assim antes de virar tonel, porque e se vocês usam autoclave, se essa madeira fica exposta na natureza para maturar, se isso acontece com madeiras brasileiras também. E aí, colocando uma pergunta na outra, que eu gostaria de saber também. Como que vocês sabem que a madeira é aquela madeira, né? Nós temos esse problema de depois fazer lá o teste e ver que a madeira a gente achava que era e não é. É, isso já aconteceu comigo. Já aconteceu No comigo. Brasil todo, né? Eu comprei Sassafrás e era mogno rosa. Mogno, acho que é alguma coisa assim, não sei quem é. Não sei se é mogno, era alguma coisa rosa. Porque o Sassafrás é uma madeira que tem um cheiro, um perfume, né? E a gente chegou, a madeira chegou, estava viajando. Os tanuíros já começaram a fabricar o barril. Quando eu cheguei, o barril estava pronto. Eu fui ver, falei, essa madeira não é sassafrás. Não tinha cheiro de. Uma vez eu ganhei um pedacinho assim no cliente, cheirei que um perfume. É um perfume forte. Eu falei, gente, isso aqui não é sassafrás nunca. E aí estamos com esse barril lá. A gente acaba vendendo para decoração, para uma coisa, outra. Mas o que acontece? Hoje em dia você tem que confiar no seu parceiro, né? Como eu falei. Confiar no seu fornecedor, porque não tem outro jeito. É lógico que a gente, com o passar do tempo, vai conhecendo uma madeira ou outra, vai saber. Não sou um conhecedor de madeira, mas é essas madeiras mais tradicionais que a gente está trabalhando com no dia a dia, a gente acaba conhecendo, acaba batendo, já sabe o que é um murano, o que é um jequitibá, o que é um bálsamo, enfim, é mais fácil. Mas é só mesmo na confiança do fornecedor, porque ali ele tem que estipular qual que é o nome científico da madeira, o nome popular, né? E assim que a gente tem que ser na base da confiança mesmo. Mas, Luiz, o fornecedor, no caso, ele. Porque se essa madeira é de uma área já plantada para isso, provavelmente já passou pela universidade para fazer o teste, né? Ou não necessariamente. Não. Não, não necessariamente. Hoje em dia o Brasil não tem uma liberação, não tem uma documentação falando que essa madeira pode, essa madeira não pode. Não existe isso no Brasil. Existem as análises químicas que são feitas, e a partir das análises químicas é liberado fabricar consumo humano. Aí só isso. Essa análise química não vai entrar marcador de envelhecimento, no caso, para você saber distinguir qual madeira é, né? Não, não. Essa é uma É. coisa, é uma falha muito grande ainda. É porque, na verdade, o que que acontece? Os estudos são todos em universidades, né? E as universidades não tem dinheiro para fazer o estudo profundo. E como não tem uma legislação que fale sobre isso, então a coisa vai girando meio que. Vai girando, vai rodando. Mas nós não temos uma legislação sobre isso. Otávio, estudos de marcador de envelhecimento praticamente só tem de Carvalho. O único marcador de envelhecimento reconhecido mesmo no Brasil é a cumarina da Amburana, né? Que é Foi que a característico Mariana dela. fez? Hã? Foi que a Mariana fez? Acredito que sim.
Mas Ela fala sobre, né? essa questão dos marcadores de envelhecimento tem que evoluir muito ainda no Brasil. Eu fico pensando assim, com o número de madeira que nós estamos trabalhando, vai demorar demais para a gente ter isso aí nas madeiras brasileiras. E sabe o que acontece? Eu estava falando do pessoal, né? Falei lá atrás. Você perguntou se o problema era a mão de obra, né? Porque, enfim, o maior problema, falei, o problema é que não está vendendo. Então, e essas madeiras nacionais, todo mundo quer madeira, todo mundo quer ir frejó, quer o sassafrás, todo mundo quer a jaqueira. Aí quando você consegue a madeira, que é muito difícil, a documentação, blá, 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 quando você consegue, põe a venda, a coisa para. Ninguém, aí some todo mundo. Aí se o cara queria 10, aí compra 2, entendeu? Aí você, tipo assim, até não tem nem ânimo de correr atrás, de trazer coisa nova, porque o que está aí já tá, não está saindo, entendeu? E quando é novidade, aí que é mais difícil ainda, porque aí as pessoas têm medo, né? Enfim, ou fazem compra só para fazer o blend, para dizer lá que tá, tem aquela madeira no seu blend, mas a venda é muito pequena. O que vende mesmo é o carvalho, não tem jeito. Ô Luiz, bom, acho até que você já respondeu a minha última questão aqui, que é se existe algum tipo de madeira específica, né? Algum tipo de barril específico que tem mais procura no mercado? Você falou que provavelmente é o de vinho do Porto, não é isso? Não, não. Ou tem outro? Não, não. Eu falei que o vinho do Porto foi uma madeira que a gente implantou, né? Que a gente trouxe. A gente fez o trabalho durante quase 2 anos, levando madeira, mostrando o produto, né? Levando para algumas pessoas que têm empresas maiores, que têm um nome, que pode nos ajudar. São influenciadores, né? Mas, tipo, não consigo mais. Não tenho conseguido trazer mais. Mas a madeira que o pessoal mais procura continua sendo carvalho, continua sendo barril de uísque, porque ele tem preço, né? É um barril barato. Por mais que as pessoas falem, por mais que os influenciadores, os pesquisadores aí falem mal do barril, as pessoas colocam cachaça lá e dá resultado, dá cachaça boa. Entendeu? Então o cara quer saber de vender. E ali o barril dá cachaça boa e o barril é barato. E todo mundo quer o barril, a cachaça de carvalho. Quando o cara pede aquela amarelinha lá no bar, ele quer aquela cachaçinha que, pô, tem o um gostinho de uísque. Entendeu? Então, tipo assim, o que vende é isso. O É o que vende Carvalho. envelhecido no barril de uísque, que é o barril que a gente mais vende aqui, que a gente vende todo dia. Agora vende muita burana, vende bálsamo, vende o jequitibá. Mas em menor quantidade. Agora, o que tem saído mesmo, o que vende assim, sempre vende, é a Burana. Porque a Burana pegou o gosto das pessoas, principalmente das mulheres, né? A Burana dá uma cachaça mais, uma coloração bonita, dá um sabor mais adocicado, ela é doce na boca, ela é gostosa, então ela é cheirosa. Então caiu no paladar feminino. E aí, meu amigo, é o que as pessoas têm vendido muito. Todo mundo tem que ter. Fala, às vezes o cara chega para mim e diz: Você tem a Burana? Eu tenho. Poxa, eu vou ter que comprar a Burana. Parabéns, pessoal aqui. Ah, obrigado aí, Kelly. Aí o pessoal fala: Luiz, você tem a Burana? Porque de tanto o pessoal pedir, eu vou ter que comprar. Falei: Tem. É a melhor do Brasil ainda. A mais premiada da Expo Cachaça ano passado. Todos os clientes ganharam medalha. Aí o pessoal já compra, fica satisfeito e depois liga, Luiz. E outra coisa, amburana, uma coisa que a gente não falou aqui, que é importantíssimo. Por exemplo, eu falei que o barril de carvalho americano fica 2 anos, né? Para ficar cachaça boa, top, coloração, ganhar prêmio. Agora, as outras madeiras nacionais, tipo amburana, 7 meses. Entendeu? Carvalho francês tostado, 9 meses. Então, tipo assim. Cada madeira também tem o seu processo. Por exemplo, uma cachaça que foi sensação na Expo Cachaça, na verdade foi uma sensação lá em Brasília, né? Tudo começou em Brasília, no Festival lá de Brasília, que foi o primeiro que teve. A cachaça Remedinho, tem uma história muito legal, vou dividi-la aqui com vocês. Mandei um barril de jatobá pro cara que tinha cobrado, ele tinha comprado frejó. Mas só que ele tinha comprado frejó e mais umas outras madeiras. E um outro cliente de Brasília também tinha cobrado, não, de Goiânia, tinha comprado um barril de jatobá. E nessa história o caminhoneiro juntou tudo, quando entregou, achou que era tudo a mesma coisa, o jatobá foi para a cachaça Remedinho.
O cara me ligou, Luiz, aqui eu acho que né, já tô, é, você mandou o meu pedido errado. Eu falei, não, cara, seu pedido foi certinho, saiu daqui certinho. Mas o transportador entregou errado. E a gente não sabia, eu falei que tava certinho. Falei, ah, tá bom, meteu cachaça. E depois me ligou, falou, Luiz, ó, não é. Eu já vi aqui que não é, eu já pesquisei, falei aqui, é jatobá que você mandou, mas já meti cachaça, agora deixa quieto e vamos ver o que vai dar. E ele colocou uma cachaça que já que estava num barril grande deles lá de carvalho, e ele queria dar uma cor. E o jatobá dá muita cor, é avermelhado, né? Aí ele jogou lá, deixou 2 meses só para pegar uma cor e tirou a cachaça. E depois jogou uma branca. E ficou 10 meses a cachaça branca no jatobá. Amigo, virou simplesmente a sensação lá na feira de Brasília. Aí ele trouxe aqui para Expo Cachaça, todo mundo ficou doido na cachaça. E ele trouxe algumas garrafas para o pessoal conhecer. Todo mundo queria saber onde que estava a cachaça da Jatobá, onde estava o estande da Jatobá. E a gente tem muito barril de Jatobá aí para vender, viu, pessoal? Quem precisar. Então é isso. Cada cachaça tem um período de envelhecimento para ficar dentro do barril. Isso varia de acordo com a madeira. Exatamente. Bom, gente, é isso aí. Que papo, meu irmão. 1h17 de live, muito bem aproveitados, né? O tempo que a gente, na verdade, eu acho que até que o Luiz falou até acima do que a gente esperava. Isso é muito bom, né? Rende muito, né, Arnaldo, Otávio, esse nosso bate-papo, e é o objetivo do Sabatina. Eu, particularmente, Luiz, entraria até em assuntos muito mais, né, complicados. Eu quero muito falar sobre a galera que se apoia na cachaça e não apoia a cachaça, não apoia a evolução, quer ganhar visibilidade, tem muita gente, tá? Eu acho que é onde a gente bate mais, né, nessas pessoas, é o que você falou, infelizmente, acham que entende muito e, no final das contas, atrapalham esse processo, mas faz parte do processo, as pedras no caminho. E foi muito bom, meu irmão, bater esse papo com você. Eu quero ter mais oportunidade, porque a gente sempre fala que a gente precisa fazer mais disso, falar mais disso. Olha que assunto interessante. Quantas pessoas precisam desse material, desse assunto, aprender mais, até para trabalhar, né, ter uma qualidade no trabalho, oferecer um trabalho melhor. E para mim, tento viabilizar um concurso de coquetelaria com cachaça. Isso para mim é muito importante. A gente que tem visto concurso por concurso, o Otávio sabe disso, quanto que os bartenders têm brincado com os tipos de madeira, têm criado coisas que, sinceramente, a gente não esperava, né? A gente que vem do rabo de galo e existe um formato fácil de trabalhar, que é você trabalha em cima de um coquetel, e aí quando você deu liberdade, o quanto que mudou, o quanto que expandiu, né? Eu acho que melhorou muito mais, e aí ajudou nessa evolução, né? Otávio e Arnaldo, que viram de perto, eu quero que o Luiz veja também, e falou do Carvalho, gente, o quanto que eu tenho visto nesse período, né, desse circuito da etapa coquetelaria com cachaça e charuto, ser usado cachaças de carvalho, envelhecidas no carvalho, porque se aproxima com algo que eles já estão acostumados. Mas eu digo para vocês uma coisa, o Luiz talvez não saiba, mas no Espírito Santo nós fizemos ali uma prévia de um concurso de harmonização junto com Cachaça Clássicas do Espírito Santo, e quem ganhou foi uma cachaça de Sassafrás. Foi a que mais harmonizou com o charuto. Então, olha a que ponto nós estamos chegando, olha o quanto que a cachaça evoluiu. Então, quero pedir para a gente tomar o caminho do rumo do fim aí, Arnaldo. Considerações finais sua, Otávio. Eu Luiz, depois. queria agradecer, né, dizer que a parceria segue, né, que você tem sido grande parceiro aí do Cana Brasil, e dizer que aprendi com você, né, e com o trabalho que você vem fazendo, um trabalho sério, um trabalho que só vem crescendo, e parabéns aí. Muito obrigado, Arnaldo. Parabéns, Luiz. Eu também só quero agradecer. Foi excelente, foi uma aula que faltava para mim. Eu realmente aprendi muito e já vou anotar, vou assistir de novo depois, quando estiver online lá, porque realmente você disse coisas muito importantes. Eu preciso estar com isso bem guardadinho aqui. Que isso, foi Muito meu prazer. obrigado. Luiz, obrigado, cara. Obrigadão mesmo por esse bate-papo. É assim, não só por isso, gente. A Agulhas Negras, ela é uma das patrocinadoras dessa etapa
de São Paulo, do Cachaça Classics, que será uma etapa histórica, gente. Primeira vez de um concurso de coquetelaria. Não estou nem falando de coquetelaria com cachaça, mas de coquetelaria no mundo, de harmonização com o charuto. Nunca aconteceu isso. E tinha que estar acontecendo com a cachaça, tinha que estar acontecendo no Brasil. Então, é de uma felicidade muito grande o evento que vai acontecer mês que vem, dia 9. Né? Vai ser incrível. Mais informações, vai lá na rede social do Classics. Mas muito obrigado, meu irmão. Vou ter a oportunidade de apertar tua mão, te agradecer pessoalmente. Mas assim, uma felicidade muito grande para a gente ver o quanto a cachaça está evoluindo, a coquetelaria com cachaça está evoluindo, e isso está fazendo com que o concurso também esteja evoluindo. Então, muito obrigado. E aí, pedir a você para fazer suas considerações finais. Bom, obrigado pelo convite. Tá? Foi um prazer estar aqui com vocês hoje. É uma honra para mim estar falando sobre cachaça, sobre tanuaria. É o que eu respiro, é o que eu gosto, é o que eu quero viver da minha vida. Então, pode contar comigo. Precisar, estamos às horas. Tanuaria Agulhas Negras. Barril bom tem que passar, tem que ter cachaça boa. E cachaça boa tem que passar para o barril bom. É isso aí, pessoal. Tanuaria Agulhas Negras, 30 anos. Maravilha, gente. Arnaldo, beijo, meu amigo. Otávio, fica com Deus. Um abraço, tchau. Se cuida. Turma, até a próxima. Até semana que vem. Com certeza teremos outro convidado ou uma convidada semana que vem. Então, ó, gente, ó, beijo, como eu sempre falo, saudações. Tchau, tchau. Até semana que vem. Até a próxima. Valeu. Faltou a cachaça, também acho. Eu já vou beber a minha aqui. Valeu, pessoal. Um abraço. Beijo, boa noite. Boa noite.